rapaziada. Eu acabei de buscar o som, né? Voltando agora pra minha cidade. Então não tinha gravado nada antes, porque era tudo incerto, né? Não sabia se ia dar certo o negócio. Vou fechar aqui por causa do vento. E esse projeto já tá rodando na minha cabeça faz um bom tempo. E aos pouquinhos tudo vai se encaixando, vai se realizando, né? E logo mais vocês vão ver aí no vídeo o som completo montado, né? Eu gostaria de agradecer primeiramente a Deus, né? Gostaria de agradecer minha esposa também, que está sempre comigo, me apoiando nessas loucuras, né? Acordar no domingo de manhã e falar: se arruma que a gente vai ver um som a 40 km de casa, 50 km de casa. E ela topa, sabe? Isso que é o mais legal. Então, tamo junto. Obrigado. E aí galera, começando mais um vídeo aqui pra vocês. E hoje o vidinho vai ser sobre a continuação do projeto aí, mais uma etapa finalizada, que é sobre o som, né? Duas horas depois. Então vamos lá, sem enrolação. Começar pelo painel de módulo. Esse aqui é o painel de módulo dela. Eu não sei explicar certinho em detalhes. Então se vocês quiserem ir detalhadamente, deixa nos comentários aí que eu chamo o rapaz que projetou tudo isso, que fez tudo isso, para explicar bem certinho para vocês. Eu só sei dizer que é um módulo para o grave, né? Que é o HD 5000 lá para o grave. Esse TS 1200 aqui ele usou para voz, para os médios e para os drivers. Aquele pequenininho lá do canto, lá em cima, ele usou para os tweeters. Aí questão de cabeamento, questão de frequência, essas coisas é só com ele, galera. Eu não vou nem me arriscar a falar aqui, senão eu vou falar bobagem pra vocês. Beleza? E vamos lá para o player aqui.
CD player. É um Pioneer golfinho, ó, com Bluetooth já. Depois eu vou ligar para vocês. E vamos lá para a parte de trás. Voltando aqui, galera, eu tive que pausar o vídeo que eu tô sozinho para poder abrir a lona ali para vocês, tá bom? Vamos lá. Hoje vai ser mais um vídeo só mostrando mesmo como é que tá o projeto. Depois eu vou ver se eu faço um outro vídeo com o rapaz que montou tudo, para vocês verem tocando, né? Que onde eu tô aqui é um bairro residencial, não dá para erguer o som. Mas vamos lá. Aqui na parte de trás, galera, eu pedi pro rapaz que fosse um projeto só de abrir a tampa, né? Que não fosse de empilhar a caixa. E daí ele tirou como referência, que pra mim hoje os caras são referência, do Nicolas da Low Cars. Então a gente olhou como base no dele e modificou um pouquinho para deixar com a minha cara. E é isso aí que vocês estão vendo agora, ó. Vou chegar de perto aqui para vocês. Aí, questão das cores, eu fiz um preto com esses brilhos, né, esses pigmentinhos no sol, parece bastante. Eu tirei como referência de um Corolla que eu tive, e ele era um preto com uns pigmentos. Eu pedi pro rapaz que fizesse algo nesse estilo. Aqui é a caixa de bateria, tem 3 Moura Clean de 170 amperes, daquela estacionária. Lá é como se fosse um porta-mala. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo desencaixar aqui. Aqui, ó. Aí fica toda a bagunça aí, organizadinha. Caixa de ferramenta, extensão para fonte, né? Fica tudo organizadinho. Aqui ele deixou o espaço pro step, que aliás nem existe, né? O step tá careca. Deixa eu ver se eu consigo encaixar aqui, galera. Aí fica tudo sob medida. O rapaz fez tudo sob medida, na mesma altura aqui. Aqui também ele fez todos os detalhes, os cortinhos. E aqui eu tô usando 2 zeros SDS de 15, de 1350 watts RMS cada um. Aqui são médios da Triton, se não me engano é 8 XLR 400 de 200 watts RMS. Aqui de driver são os 220 Ti da JBL. Os tweeters são ST400. E é isso, galera. Aí de iluminação tem os estrobos, a JK, um aqui, outro ali no outro cantinho. Eu tava falando da iluminação, galera. Apertei aqui, parou o vídeo. De iluminação são os estrobos, a JK, ó. Tem um aqui, outro ali, ó. E um em cada sub lá dentro da caixa. Depois eu vou ver se eu deixo imagens aí à noite, pra vocês verem como é que ficou. Deixa eu chegar mais pertinho pra mostrar em detalhes. Aqui ele tirou de referência da tampa, galera. Tem um adesivo da tampa traseira lá, ele, né, fez um detalhezinho só para não ficar liso ali, né? E a cereja do bolo é a tampa. É a tampa com LED de fundo infinito. Pra não ficar um negócio tão simples, caprichado até ali, ó. Da hora que abrisse a tampa ficasse só no overlap. Então a gente fez esse painel aqui, ó. Aí aqui no meio ele tampou também, para não aparecer lá embaixo, né? E eu vou pegar o controle ali, eu vou ligar para vocês, mas de dia não dá pra ter uma noção direita. Isso aí fica legal à noite.
Deixa eu pegar o controle ali, vou pausar aqui e já volto rapidinho. Voltando aqui, galera, ó. Com ele ligado aqui. Um de cada lado. Lá dentro do LED, não sei se vai dar pra ver no vídeo aí. E a cereja do bolo é esse aqui, ó. Deixa eu ligar pra vocês, ó. Não sei se vai dar pra ver no vídeo aí. Mas eu vou deixar no final do vídeo imagens à noite do painel. De dia ele reflete muito, né? E é isso, galera. Para quem tava me pedindo aí vídeo do som automotivo, basicamente é isso. É um projeto simples, mas que para mim é a realização de um sonho. E esse projeto ficou pronto faz alguns dias, né? Então eu tô aqui para deixar registrado para vocês. E como eu disse, depois eu vou fazer outro vídeo com o rapaz, vou chamar o rapaz que projetou tudo isso. E naquele vídeo sim, eu vou agradecer todo mundo que me ajudou, fazer uma lista para ajudar, porque são muitas pessoas, galera. Um som para chegar no que vocês estão vendo aqui, a gente não consegue fazer sozinho, é praticamente impossível fazer sozinho. Então, para chegar nesse nível que vocês estão vendo aqui, eu tive a ajuda de muita gente. Ó, aqui a iluminação do painel, ele pisca de acordo com a configuração daquela centralzinha lá, ó, que tá com os números em vermelhinho aceso, e a tampa é interligada junto. Então a mesma iluminação que tá piscando aqui vai piscar lá na tampa. Ah, esqueci de um detalhe. Na tampa de módulo aqui, olha lá, ó, deixa eu ir lá. Pra não ficar algo assim muito simples, né? A gente fez o mesmo detalhe da tampa de LED de fundo infinito aqui na caixa de bateria, ó. Só que aqui ela já pisca diferente. Aqui foi interligado junto com a central do estrobo. Então aqui pisca diferente da tampa e do painel de módulo. Só que à noite fica top, galera. De dia é só pra vocês terem uma base mesmo, beleza? Deixa eu fechar a porta aqui. É basicamente isso. Olha lá, olhando daqui de fora. É assim como é que ele fica com a tampa fechada. Os detalhes. Só tá meio sujo. Fechado fica assim. E é gostoso que o som sai, mesmo com a tampa fechada, ó, com esse espaço aberto aqui, o som fica bom pra caramba. Depois no próximo vídeo eu vou ver se eu vou num lugar bem afastado, né, pra poder gravar ele tocando pra vocês. E tá ventando bastante. Olha quem decidiu aparecer no vídeo aí, galera. Tá sempre nos vídeos aí com a gente, a nossa Lolita. Deixem nos comentários aí o que vocês acharam.
E é isso. Encerrar o vídeo por aqui. Obrigadão, até o próximo vídeo.